Guilherme Seguso, terceira geração do Seguso no Brasil, é isso? Isso. Você... Meu avô nasceu em Murano mesmo, certo, na Itália, e veio para o Brasil com 25 anos trabalhar na Cristais Prado na época. E depois de alguns anos no Brasil, ele resolveu em Poços começar a fabricação aqui também, seguindo a tradição da família de mais de 700 anos. Pergunta, de que é feito o vidro? Não, a matéria-prima principal é a areia, né, que é mais de 70% da composição. Então... O Guilherme falou agora, gente, que essa empresa que vocês vão ver aqui, ela existe há 54 anos. Então, o teu avô chegou e começou pequeno. Sim, ele começou alugando um forno desativado aqui em Poços, de fazer garrafão de vidro. O tanque onde é colocado, fundido a areia, da 1400 graus. Isso é tudo modelado. Ele esse tá avisando, é um peso de papel redondo mesmo, certo. Ele só vai fazer essa trazinha a tonalidade para a peça. Por exemplo, aquela peça que vocês estão vendo ele cortar, ela é transparente e respiratório controlado. As peças vão nele e depois elas vão respirar. E aí ele corta ele e aquela parte de cima que sobrou. Que ficou ali. Agora, para a gente ilustrar um pouco também outras técnicas e mostrar alguns conceitos básicos, a gente vai mostrar o sopro, fazendo uma bexiga, vai através de uma cana, vai soprar para fazer uma bexiga, e vai mostrar também a importância do revenimento e através do princípio que foi da gota de Rupert, que é onde o material é tirado do pano e jogado dentro de uma bacia d'água e passa para o resfriamento. Vai soprar agora ela lá, gente. Gosta bom ela? Olha lá, ele está quebrando o vidro. Quando vidro transparente, né, foi descoberto para se assemelhar a um cristal de rocha, porque na verdade todas as cores, tudo é para se assemelhar às pedras preciosas. Então descobriu-se um cristal de rocha, o material artificial mais próximo ao cristal de rocha, lá em Murano. Então, nas grandes navegações da República de Veneza, as taças de cristal muitas vezes eram trocadas por taças de ouro com sultões do Império Turco-Otomano, de outras regiões ali, de tão valorizado que era o material e tão diferente para essas pessoas. Essa peça é maravilhosa, gente. Tem o translúcido, tem o opaco, é bem bacana. Como é que vocês fazem isso? Aí cada cor tem a sua mistura própria, que é fundida com a mistura de óxidos se obtém-se determinadas cores, opacas ou translúcidas. Várias técnicas, vários efeitos que trazem, que tem complexidades diferentes, que tem segredos de produção que a gente acaba descobrindo. Temperaturas também. Temperatura, cada peça tem a sua particularidade. Aqui a família Seguro, Mário, com o filho Adriano, o outro Guilherme que deu a entrevista e o seu outro irmão? Rodrigo. O Rodrigo, essa é a família do vidro aqui no Brasil, a família verdadeira, a família Seguro. Parabéns a vocês e obrigado, viu? Gente, pela atenção aí. Visita. Obrigado. Michelle, Michelle.